Fala aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal. Pessoal, o vídeo de hoje é o seguinte: eu quero estar trazendo aqui para vocês mais um vídeo mostrando uma build, e a build de hoje vai ser baseada em durabilidade de itens. Eu vou usar uma perk nova que está no jogo e eu já vou explicar para vocês a build. Basicamente, o que eu pensei é colocar construído para durar e também conhecimento urbano junto. Para quem não sabe, conhecimento construído para durar, ela faz o seguinte: uma vez por partida, quando eu gasto o item completamente, ele recarrega 30% depois de 10 segundos que eu gastei ele, certo? E conhecimento urbano, que ele diminui a taxa de uso do meu item em 25%, certo? Então, eu vou gastar pouco e quando eu gastar tudo, eu vou recuperar, certo? Esse é o combo que eu pensei. E para ajudar, eu vou levar uma lanterna com duas baterias. Aí vocês estão vendo só uma, mas é porque eu acabei de gastar na gameplay, certo? E vamos ver quanto dura. Eu já sei como é que foi. Vocês vão ver agora. Vamos lá para a partida. Ok, Travessa Lumpkin, o mapa do nosso querido Michael Myers. Vamos lá, vamos só fazer um walkzinho para dar um pouco de sorte. Let's go, let's go. Ok, vamos trabalhar. Opa, muito obrigado, amigão. Eu cheguei e o cara já vazou para mim poder trabalhar no gerador. Maravilha, é uma Huntress. Isso vai ser interessante. Certo, gerador praticamente terminado. É isso aí. Vamos procurar outro para trabalhar. A Jenny tá morrendo de medo. Tá, ela tá chegando. Meu Deus! O que foi isso, velho? É, amigão. Ah, é um cara batatão. Olha isso. Muito bom, velho. Tá. Vamos ver se ele é ruim ou bom. Ok. Vem em mim. Yep. What? Não entendi qual foi desse machado. Ok. Nice. Dantec. Window. Ele vai? É claro que ele vai. Nice. Certo. Quase, amigão. Ok, a Jenny acabou de tomar uma machadada. Isso é nice. E eu vou tentar gastar a minha flashlight em apenas de maneira eficaz, certo? Eu não vou gastar para qualquer coisa, porque é o que realmente acontece, tá ligado? Eu quero ver quanto vai durar a minha lanterna em uma situação normal, tá ligado? Se isso pode ser até uma build viável para mim estar utilizando. Ok, gente, terminado. Vamos se curar aqui por essa mag. E depois a gente parte para mais uma chase, que eu tenho certeza que eu vou conseguir pegar mais uma chase da hora. Vamos tentar pegar uma flashlight save. Ok, vai pegar a virada para lá e complicou. Nice. E por enquanto, uma flashlight save não gastou praticamente nada da minha lanterna, velho. Tô gostando, tô gostando. Tá, vou seguir eles. Eu não tô a fim de fazer gerador. Me viu? Uou, what the fuck, bro? O que é isso, velho? Trava os dois.
Ai, meu Deus. Tá, já vou vir salvar esse Dwight. E vamos se curar aqui. Não, não vamos não, porque ela vai voltar. Drops aqui de cara. Ai, meu Deus. What? Agora ela detonou, velho. Se ela investir no Slug, ela consegue levar o jogo. Certo. Tá brincando. Aí tu pinou, mano. Aí tu pinou, velho. Qual foi a tua agora, cara? É, sem chance agora. Tá, se ela viesse pra cá, eu ia tentar cegar, mas nem. Ok, já vou farmar ela aqui. Na verdade, ela não foi farmada por causa do Sprint Burst. Doubling back. E agora eu morri. Certo. Gancho pra mim, velho. Aí complicou. Nossa, eu me ferrei, velho. Eu não deveria ter tentado sair do gancho, mano. Por favor, cara, me salva antes do struggle. Certo. Vamos curar aqui. Só falta um gerador. E a gente tá. Essa partida tá muito engraçada, velho. Essa partida é definitivamente muito engraçada. Opa! Não acabou ainda não, mano. Calma, cara. Isso. Certo. Vou farmar esse cara mesmo, tô nem aí. What? Velho, não entendi nada agora. Eu sabia que ela ia cair num jukezinho desse, velho. Vamos levar ela para nossos amigos, para ela matar eles. Olha só, para quem tá se perguntando, eu tô jogando bastante brincando nessa partida, porque esse killer não é bom, tá ligado? Então não tem por que eu jogar tryhard. Mas tá muito engraçado, velho. Ok. Ok, ó. Ah não, velho, se ela errasse agora eu parava, na moral. Tá, vamos ficar aqui nas redondezas. Eu tô sem Iron Will, então se ela tiver um fone, pelo menos ela vai me ouvir. E não vai pegar o Dwight. Me viu. God damn it. Bad. Funcionou perfeitamente, graças a Deus. Finge que vai pular e não pula. E agora morre que nem imbecil. Que? Ela se perdeu tudo, velho. What the fuck? Aí, mano, eu tô sendo ganancioso, velho. Eu quero essa flashlight save. Ah, velho, não cheguei. Droga, mano. Ai, meu Deus. Certo. Eu quero me curar, velho, porque eu não tô a fim de fazer gerador. Eu, em situações normais, terminaria esse gerador. Como eu não tô nada a fim de fazer gerador, tô a fim de meio que dar risada nessa partida. Eu não vou terminar esse gen nem a pau. Tá, como ela tava lá embaixo, eu vou salvar esse Dwight. Nice. Errou, errou. Ok, aqui a gente tem essa casa. O que eu vou fazer? Eu vou pular essa janela aqui, mesmo que não seja nada safe. Nice. Caraca, ela tá rápida, hein, mano. Errou. Aqui eu vou pular a janela novamente. Nice.
Agora, todos os geradores foram terminados. Por que que eu sinto que o Noed tá vindo, cara? Nossa, velho, é verdade. O Noed veio. Nossa, o Noed foi destruído. Mano, isso foi insta, velho. What? Ele tava fazendo totem quando o Noed spawnou um totem. Ele já começou a fazer, velho. What? Tá ligado? Que? Muito obrigado, amigão. Ixi, agora eu morro, velho. Nossa, Jenny, muito obrigado pelo body block, na moral. Ela vem em mim. Tá, vou dropar a palha de cara que já acabou o jogo praticamente. Vou cegar ela. Não deu pra cegar. Vou só correr pro portão. E acredito que já era, né? Acredito que é GG. Estamos nós três aqui. Eu não sei onde a Jenny está, mas provavelmente ela está bem. Certo? Dá um body blockzinho no Dwight. Ah, mano. Velho, eu tava com medo de sair, velho. Ai. Que. Meu Deus, o que tá acontecendo? O que tá acontecendo, velho? Não. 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 Oxi. What the fuck, bro? Calma. E essa mega agachadinha aí, velho? What the fuck? What? Qual é dessa mega, velho? Será que ela vai pegar de cara? Ah, morri. Nice. Te disse. Mano, essa partida eu vou lembrar dela por um bom tempo, velho. Foi muito bom, velho. Na moral. Bom, eu espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, por favor, não esqueça de deixar o seu like. Cogita aí se inscrever no canal, que vai ter bastante vídeos como este, certo? Vamos ver se a Jenny vai escapar. Ela vai. GG's. É? Foi isso aí. Falou, guys. Até a próxima.